In part one of my luthier tips to jour video about the tournevals, I talked about what a tournevals is and gave a brief history about it. I also visited with renowned classical guitarist Paul Galbraith and got his perspective about the tournevals and why he uses a tournevals on his guitars. In part two, I visit with Brazilian luthier Antonio Tessarin and ask him a few questions about the tournevals. Antonio designed and installed the tournevals on Paul's guitars. Here are parts of our conversation. Então, Tessarin, vamos falar de tournevals. Por que você começou a experimentar com o tournevals? Bom, o tournevals é um velho conhecido. Muitos luthiers antigamente usaram. E eu sempre, nunca tive chance de fazer essas experiências, né? A partir do que Paul Galbraith se interessou pelo assunto e me contatou, eu fiquei incentivado em fazer os testes e aprender um pouco sobre esse acessório. Você poderia explicar para nós como que funciona o tornavoz? Sim. A tampa, ao vibrar com as cordas, ela puxa e devolve o ar através da boca, que é o respiro. Esse ar, ele sai desnorteado, ele passa por uma superfície muito fina, que é o tampo, e sai solto, completamente solto. Quando se usa o tornavoz, ele é uma espécie de túnel. Esse túnel orienta a passagem desse ar. Então, isso você sente ao ouvir o som. O som fica mais homogêneo. E o que você notou que mudou no som dos seus violões depois de começar a usar o tornavoz? Depois do tornavoz, o som dos graves, principalmente, ficou mais forte, mais direcional. Ele projeta mais para frente. Ele ficou mais reforçado e homogêneo, assim, um som mais constante. E você notou uma diferença na parte aguda do violão? Enriqueceu, talvez por tirar a vibração desnorteada do ar que passava pela boca, isso enriqueceu os agudos, o agudo ficou mais bonito também. E qual é a profundidade do seu tornavoz e como você chegou nessa medida? Bom, primeiramente, o tornavoz, o ideal seria longo, quase até o fundo como fez Torres. Torres praticamente chegou até muito próximo do fundo do violão. Só que se ele não for removível, que é muito difícil fazer um removível, ele atrapalha a manutenção do instrumento. Então vamos partir para o princípio de Tobias Brown. Ele falou, less is more. Então vamos fazer um pequenininho que permita a passagem da mão e ferramentas para a manutenção do instrumento. E que também faz a sua diferença na qualidade sonora. E foi a partir disso. A minha travessa já tinha 18 mm de altura e eu mantive essa altura do tornavoz que não atrapalha o acesso ao interior do instrumento. E você tem uma madeira que você gosta de usar na fabricação do seu tornavoz? Qualquer madeira teoricamente serviria, mas uma que fica agradável aos olhos, uma cor escura e resistente e de peso compatível, não fica uma coisa muito excessivamente pesada, é o Jacarandá da Bahia. Ele ficou com uma espessura fininha, ele ficou resistente ainda, ficou leve e ficou bonito. Antonio gives us a great example from a luthier's perspective about how the tornavoz works and his experience with it. In the conversation, Antonio mentioned that he uses Brazilian rosewood to make the tornavoz. Here are some examples. These are then trimmed to size and glued to the soundboard around the sound hole. The top is then braced as usual. The braces around the tornavoz are glued up against it. All the braces are then shaped and the top is voiced. Here is what the finished product looks like. The top with the tornavoz is now ready to be installed on the guitar.